com o Marquinho as jogadas pela esquerda do Atlético, Alessandro. Boa tarde. É, o Marquinhos é um jogador que está sendo importantíssimo no esquema, jogador que marca muito bem, vai pro jogo. E estamos aí conversando um pouco para a gente explorar mais o lado esquerdo do Santos, porque vai estar jogando um jogador improvisado e vão procurar tirar a proveito desse jogador. E é importante essa sequência que o Celso Roth vem dando da equipe, a mesma equipe que venceu o Corinthians na estreia 3-0. É, isso é importante porque você pega um padrão de jogo e nós sabemos o que nós queremos e o que tem que fazer em campo. Agora é pedir a Deus que as coisas possam dar certo, todos os jogadores estarem naquele dia inspirado e mostrar seu belo futebol. Caminho do Atlético será ponta esquerda, Rogério.